Salve, salve, pro players. Digo Fael na mira, trazendo mais um videozinho aí editado e comentado para vocês, né? Baseado em cima de duas partidinhas que eu fiz em dominação aí, fazendo mais de 70 kills. Partidinha frenética, da hora. E é isso aí, espero que vocês gostem, assistam ao final. Se gostarem, dê aquele like maroto, se inscreva, dê aquela compartilhada aí para estar fortalecendo a gente, sempre tá fazendo vídeos legais aí para vocês. E não deixe de comentar, né, cara? Tanto pra falar bem ou mal, vamos interagir aí, ver qualquer ideia. E é nóis. Mais uma coisa, sobre a arma, vai estar aí, vou deixar na descrição aí como é que ela tá montada, beleza? E é nóis, valeu, fui!
Eita! No meio tem um. O cara tá achando que nós é pouca bosta, rapaz. Ai, papai, eu tô de odeio, como é que eu morro na granada? Sério, que não matou, velho.
Eita! Aqui no meio, aqui no meio. Peguei. Tudo de olho agora. Eita! Ah, esse cara é muito chato, velho. Só atirando em cara morto. Eita porra!
Nossa! Esse cara que errou a sniper foi feio, hein, velho. Esse daí errou feio, mano. Qual? O que morreu ou que tava matando?